Luthier, palavra que vem do francês, mas que define um profissional responsável por um detalhe importante para uma harmonia sonora. O termo luthieria é um termo muito antigo, é dado àqueles que fazem instrumentos ou trabalham com a manutenção de instrumentos musicais. Durante essa semana, está acontecendo a Semana Pedagógica, e nós estamos trabalhando com a manutenção preventiva de instrumentos musicais. Os alunos estão aprendendo a como manusear corretamente e aprendendo também a fazer pequenos reparos com os seus instrumentos. Uma arte que agrega conhecimentos, onde o profissional luthier realiza a manutenção preventiva de instrumentos e que requer certos cuidados. Todo músico tem o interesse, tem a questão de estar querendo saber como funciona o instrumento, como funciona a manutenção. Também não deixa de ser também já um curso profissionalizante, não deixa de ser também para o aluno possivelmente despertar o interesse nessa profissão, que também é uma arte. Para um som mais adequado, a manutenção é indispensável. Na oficina de hoje, a gente vimos flauta, clarinete, saxofones, trabalhando com lubrificação, limpeza desses instrumentos para o um melhor funcionamento dos mesmos. Música.